Fala, traders! Aqui quem vos fala é Trader Dell e neste vídeo aqui vamos dar início a uma série aqui no meu canal, que é a série Price Action. Então vamos começar aqui entendendo o que seria essa palavra Price Action, né? O Price Action nada mais é do que o nome dado para a ação do preço, na tradução livre aí do inglês e português. O que seria essa ação do preço, né? É um método de analisar o gráfico e o mercado utilizando apenas o gráfico, sem indicadores, sem nada, apenas com linhas, né? Realmente medindo o que o preço está fazendo. Então, Price Action significa o que o preço, qual a ação que o preço está tomando, né? Porque quando as velas sobem ou descem, significa que o preço está valorizando ou desvalorizando. Então, está havendo uma ação do preço no tempo, né? Porque o gráfico ele é formado por uma linha aqui embaixo, que é a do tempo. Então, o tempo vai correr, né? Os dias vão passar, as horas vão passar, os minutos. Então, o preço está aqui e vai passar desse tempo para esse tempo, né? No caso, vamos dar um exemplo que fosse uma hora. E dentro dessa uma hora, no caso aqui do ativo mini índice Bovespa, o índice vai valorizar ou desvalorizar ou se manter lateral. Só tem esses dois caminhos para um preço percorrer aí no gráfico, né? Ou ele vai se manter meio que no mesmo preço, ou ele vai cair, ou ele vai subir. Então a gente só tem essas três ações aqui para o preço fazer no espaço de tempo. Então enquanto passa esse tempo de uma hora, aqui é a variação do preço. Então aqui embaixo vai ser o tempo e aqui vai ser o preço, né? Então, num determinado período de tempo de uma hora, esse preço pode variar para cima, para baixo ou ficar lateral. Tranquilo? Só para a gente entender. E como que a gente faz para fazer as medições no preço? Então a gente vai usar linhas que a gente tem aqui no MetaTrade, aqui em cima tem alguns tipos de linha, e a gente vai usar duas linhas aqui para estar fazendo essas medições. Então a gente tem uma linha horizontal, beleza? E a gente tem uma linha vertical. Essas duas linhas receberam nomes também. Eu não vou estar aqui tratando muito da parte histórica e da onde veio as coisas não, beleza, pessoal? Vou só estar falando na prática mesmo aqui no gráfico. Então a gente tem duas linhas para a gente trabalhar. Uma linha na diagonal, né? Pode ser diagonal para cima ou diagonal para baixo, e numa linha horizontal. Então são essas duas principais linhas que são usadas e elas têm um nome, né? No caso da linha horizontal, ela pode ser chamada de linha de suporte ou linha de resistência. Então quando essa linha está para cima do preço, né? Ou seja, o preço está aqui, ó, e tem uma linha acima que a gente marca aqui no gráfico. Eu vou te explicar como que vocês vão iniciar essas marcações. Quando o preço está indo em direção a uma linha marcada, essa linha, quando está acima do preço, é chamada de resistência, ou seja, é uma zona do preço onde o preço pode bater e sofrer para passar, ou nem passar. E quando a linha está abaixo do preço, vamos dizer que o preço está aqui e está caindo, ó, aqui é chamado de suporte. Beleza? Então toda vez que alguém falar, ah, o preço está indo tocar um suporte, vocês vão saber que o preço está caindo. Se alguém falar que o preço está indo tocar uma resistência, vocês vão entender que tem uma barreira que pode impedir que o preço passe. Então é a resistência, beleza? Então resistência está em cima e suporte está embaixo. E a gente tem as linhas em diagonais. Como funciona a linha em diagonal? Que é chamada de linha de tendência. Então como que ela vai funcionar, né? Para uma linha de tendência ou até mesmo um suporte, uma resistência ser marcada, a gente precisa de dois toques numa mesma linha, né? Então, por exemplo, quando o preço vai, desce e vai e desce, então a gente tem dois picos onde o preço passou e não conseguiu, bateu e não conseguiu passar para cima. Então eu vou traçar uma linha pegando um pico e o outro pico e vou traçar ela assim. E essa linha vai ser chamada de resistência, né? E se o preço bateu embaixo duas vezes também, se a gente tem dois toques embaixo, a gente pode traçar uma linha também e aqui vai ser chamado de suporte. Lembrando que essas linhas não precisam ser toques precisos. Se aqui chegou perto e aqui tocou, por exemplo, a gente já tem uma linha, tranquilo? Então a ideia é a seguinte: quando o preço está subindo novamente para encontro dessa linha, a gente entende que a gente tem duas possibilidades aqui: que o preço passe essa linha ou que o preço bata nela e caia, né? Mas pessoas que já estudaram o mercado financeiro e chegaram à conclusão em vários testes de vários anos entenderam que geralmente quando a gente tem uma
oscilação onde o preço toca exatamente numa mesma região de preço, por exemplo aqui 123,240, e quando ele vai tocar uma terceira vez, porque a gente precisa de dois toques, né, para ter uma linha perfeita. Essa linha de resistência ou de suporte pode ser feita com um toque só, né? Não precisa ser necessariamente dois. O preço tem um pico aqui alto, vai subindo, a gente pode marcar com uma linha só, beleza? Mas quanto mais toque tiver nessa linha, ela se torna mais forte, porque a gente vê que realmente o preço não está conseguindo passar, mas pode ser marcada só por uma linha, essa linha horizontal. Então a gente entende que quando o preço cai e está retornando essa linha, que pode ser até de dias, né? Essa linha aqui pode ter sido há 2 dias atrás, e passou 2 dias, no terceiro dia lá, no quarto dia, o preço está retornando uma linha que já foi tocada 2 dias atrás, há 1 mês atrás. Então a gente pode buscar referências do passado também para tentar identificar que aquele ponto o preço pode sofrer. Então ele pode passar? Pode, mas não, provavelmente ele vai ou sentir um pouco e passar, ou passar direto e tocar em cima. Eu vou estar explicando que essa linha pode mudar de nome, né, conforme ocorre esse movimento. Eu vou explicar para vocês já já, tranquilo? Então a gente tem aqui então a linha diagonal, que é chamada de linha de tendência. Essa linha precisa de 2 toques. Né? No caso aí da resistência e do suporte, né? Suporte embaixo, resistência em cima, ela não necessariamente precisa de 2 toques. Se a gente tiver um pico, já pode chamar isso aqui de resistência. Mas essa é uma resistência que a gente chama de resistência um pouco mais fraca. Porque só testou uma vez isso aqui. Embaixo a gente pode ter também só um pico, que a gente vai chamar de suporte. Então aqui é o suporte, aqui é a resistência. Então provavelmente para o preço passar aqui, ele pode sofrer para passar ou para não passar. Tranquilo? Então é uma forma da gente estar tentando entender o que o mercado está querendo fazer. Se o preço passar, a gente entende que ele ficou mais caro do que aquela região. Então a gente pode acreditar que essa alta pode estar ganhando força. Tranquilo? Se ele não passar, a gente entende que o preço não conseguiu ultrapassar o último preço, ele pode estar retornando numa queda ou buscando um preço anterior. Tranquilo? Então é assim que a gente utiliza, né? Mas no caso da linha de tendência, a gente precisa de 2 toques. Então o preço faz um pico e desce. Com um toque só, a gente não tem como fazer uma linha de tendência, porque a gente não consegue precisar o ângulo dessa linha, né? Então a gente precisa que o preço venha, faça 2 toques e desça. Então 2 picos, aí a gente vai usar um pico, o outro pico, e a gente tem uma linha de tendência. Então quando o preço retorna nessa linha de tendência, a probabilidade é que ele toque e sinta, beleza? Essa força do preço, porque a maioria das vezes quando ele tá batendo aqui, ó, jogou o preço para baixo. Quando ele chegou aqui, jogou o preço para baixo. Então, provavelmente quando ele chegar nessa linha diagonal, que é a linha de tendência, possa ser que jogue o preço para baixo, montando uma tendência de baixa. Tranquilo, pessoal? Então a tendência de baixa, ela é formada por fundos cada vez mais baixos, ó, né? Ela é ciscadinha, e topos cada vez mais baixo. E a gente consegue medir ela com uma linha chamada linha de tendência no caso de baixa, e para alta vai ser a mesma coisa, uma escadinha para cima, beleza? Então como que eu traço essa linha de tendência? Eu preciso de 2 picos. Então aqui no caso a gente tinha um pico, a gente tem um primeiro pico, então eu só vou deixar ele resistado, não vou marcar nada, tá aqui, ó. Aí o preço caiu, fez um teórico fundo, vai subindo, e aí aqui o preço caiu de novo, então a gente tem uma linha de tendência um pouquinho menor, ó. Uma linha de tendência curta. Deixa eu marcar bem certinho aqui, tranquilo. Vocês percebem que o preço está caindo naquela escadinha que eu falei para vocês. Então a gente entende que aqui há uma tendência de queda. Quero procurar uma maneira de achar um ponto para mim tentar entrar nessa queda e vender. Aí o preço faz um fundo de novo e faz um topo e cai. Quando ele cai aqui, ó, eu tenho teoricamente uma linha de tendência um pouco curta aqui, mas deu para ver. Quando o preço retorna aqui, você vê que ele bate na linha, fura ela um pouco, mas ainda cai. Entendeu? Respeitando, então, teoricamente, a linha de tendência. Se fosse alguém tentasse fazer alguma operação um pouco curta, ele poderia ter tentado fazer uma operação curta, porque o movimento está curto, ó. Aqui encurtou muito o movimento. Então, aqui ele poderia ter tentado vender no curtíssimo prazo, beleza? E conforme o preço vai andando, você vai ajustando essa linha, ó. Tá vendo? Aqui a gente já tem um toque melhor, ó. E um distanciamento entre cada toque vai tornar um pouco mais previsível a coisa. Então, de repente você pode falar, pô, o toque tá muito curto aqui, eu vou esperar quando o preço fizer um espaçamento um pouco mais longo, né? Então o preço fez esse toque, aí ele deu um espaço legal, caiu aqui, fez um segundo toque. Então aqui, ó, ele tocou aqui, ó, e não conseguiu romper, ó. Tocou aqui, ó, até furou um pouco e não conseguiu romper. Então talvez aqui o cara esteja tentado entrar nessa venda. Tranquilo? E aí o preço vai e rompe. Quando ele rompe, então a pessoa pode determinar aqui nessa ideia, pô, vou ficar de fora por enquanto, ver o que o preço faz. Aí ele cai, sobe de novo, aí ele cai mais forte aqui,
Então ele pode fazer um novo realinhamento dessa linha. E aí vai seguindo. Então ele pode ir alinhando até chegar um momento que a linha vai estar praticamente reta. Então você tem que trabalhar com uma inclinação mais ou menos de 45 graus aqui, ó. 45 graus para baixo, para cima um pouquinho só. Tá sadia essa linha. Passou disso aqui, não compensa mais colocar uma linha tão inclinada assim, que daí a tendência vai estar até mais fraca. Aí normalmente o pessoal já começa a traçar linhas mais retas mesmo, né? Se você começar a fazer uma tendência muito assim, ó, entendeu? Vai ser uma tendência muito ruim. Mas eu, mais pra frente, eu vou estar falando sobre esse tipo de marcação, até do ângulo, né? Então o mercado, ele abriu aqui, ó, às 9 horas, que no caso aqui é o mercado do Brasil. Então tem um pico aqui que começou o mercado, ele foi caindo, tem um segundo pico. Você vê que a distância tá longe, mas essa linha de tendência vai fazer efeito lá na frente, ó. Vou tirar o zoom aqui um pouco pra gente ver. Então você vem marcando, né, fez um pico, foi lá embaixo, aqui ele rompeu, ó, mostrando que essa linha aqui, ó, essa tendência aqui tá perdendo força, né? Então se eu fosse tentar fazer um exemplo aqui, vou dar um exemplo prático para vocês ali. O preço fez um pico aqui e tá caindo, né? A tendência tá de queda por enquanto. Então eu cheguei no mercado, abriu, o preço tá aqui, ó, agora. Aí eu quero medir isso aqui, eu vou pegar os dois picos mais altos aqui e vou traçar essa linha de tendência de queda, porque o preço está caindo. E aí o preço começa a retornar. Então meu ponto de negociação seria perto dessa linha, para mim tentar identificar uma possível venda, uma tentativa de venda. Aí o preço vem vindo. Você vê que chega aqui, ó, o preço já sofre para passar e aí ele cai. Entendeu? Então nessa região aqui, ó, eu poderia estar tentando fazer alguma negociação. Então quando ele furou aqui, eu ainda não vendi, porque ele bateu e não desceu, ele bateu e furou. Então eu não vou vender, né? Vou até dar o zoom para vocês entenderem aqui. Isso eu tô passando de uma forma bem grosseira, beleza, pessoal? Né? Então, vamos supor que eu tô esperando chegar nessa linha para me vender. Tô aqui só esperando. Aqui não chegou, aqui chegou. Só que você vê que o preço passa batido, então eu não apertei venda ainda. O preço furou, desceu de novo aqui e fez um novo pico, então eu posso fazer um novo ajuste nessa linha aqui, ó. Beleza, pessoal? Posso fazer um novo ajuste na linha, né? Por quê? Porque fiz um pico diferente. Fez um pico novo, né? Ele rompeu, mas voltou para cair de novo, então eu fiz um pico novo. Então eu ajustei a linha de novo, e aí eu vou dar um zoom de novo. E aí você vê que o preço faz o seguinte, ele bate, ele veio daqui, né? Eu ajustei a minha linha, ele desce. Aí ele vem, ó, e chega perto da linha aqui, ó, e dá alguns padrões gráficos, depois a gente vai estar falando, e começa a cair e perde o fundo, beleza? Lembra que a tendência de baixa é essa escadinha para baixo? Então toda vez que o preço perde o fundo, ele sugere que ele quer continuar caindo. Aí ele sobe, ele perde o fundo, sugere que está caindo. Lembrando que esses toques na linha de tendência, eles podem não ser tão precisos, ou seja, ele pode só chegar perto, te dando uma indicativa. Então o preço subiu, nos deu esse toque, que a gente renovou nossa linha, né? Ele começou a cair, ainda a gente não fez nada. O preço sobe e começa a cair de novo, ou seja, nos mostrando que a gente tem um topo mais baixo que o outro topo, mostrando que quer continuar essa tendência. Então ele precisa perder o fundo para continuar. Então você pode adotar a ideia de que, pô, se ele romper esse fundo, eu acredito que ele vai continuar aquela queda, e aí o preço rompe e você acaba vendendo por aqui e o preço realmente continua caindo, entendeu? E dentro de linha de tendências maiores, a gente pode encaixar linha de tendências menores. Isso no começo vai ficar um pouco confuso para vocês. Então eu tenho esse topo aqui, esse fundo, esse topo aqui, ó. Então eu vou traçar uma linha aqui, ó, uma linha um pouco mais inclinada, né? Então o preço vai perder esse fundo, né? Ele tocou nessa linha, fez um fundo novo, aí subiu, fez um topo novo e tá caindo aqui, ó, bateu aqui, né? Aí eu tenho esse toque, marquei uma linha. Aí eu penso, pô, não vou vender esse fundo aqui não, vou esperar e ver se ele respeita melhor essa linha. Ele desce, ultrapassa um pouco ali e começa a cair, já perdendo um fundo aqui, ó. Então você pode se posicionar um stop, depois eu vou falar sobre stop aí durante essa série aqui, mas você limita seu prejuízo, ou seja, se der errado essa sua análise, você vai perder um valor que você já calculou antes. Então, um exemplo, ó, eu aceito perder R$5 aqui nessa operação para tentar ganhar 10, né? Então eu vendi, por exemplo, aqui, ó. Então tem esse espaço que custa R$5, se o preço não for contra mim, eu perco 5. Você pode jogar essa altura para baixo duas vezes e tentar, pô, vou tentar perder 5, mas se eu ganhar, vou ganhar 10, o dobro do que eu esqueci perder, entendeu? Então basicamente é isso, para isso que serve as linhas de tendência e suporte e resistência, né? Cada trader vai utilizar de uma forma, criando
a sua própria estratégia. Aqui começou uma linha de tendência de alta, por exemplo, de curtíssimo prazo também. É, a gente vai estar falando de tempos gráficos e tamanho de operação, né? Operação curta, as operações mais longas. Então, o preço fez um fundo, fez um segundo fundo, ó, e subiu. Então, na vez que ele tocou aqui, você vê que o preço tocou e respeitou. Então, a pessoa comprou aqui, de repente, com um stop aqui embaixo. E aí foi e ganhou esse lucro, por exemplo. Então, é para isso que serve a linha de tendência aqui no Price Action. Porque o preço, ele sempre vai estar se movimentando, pessoal. É, nessa escadinha para cima, quando ele estiver subindo. E nessa escadinha para baixo, quando ele estiver caindo. Beleza? Daqui a pouco a gente vai falar sobre lateralização. Então, como eu sei que o mercado, quando ele estiver subindo, ou seja, aquele ativo da bolsa de valores estiver se valorizando, ele não vai subir assim em linha reta, ele vai subir em escadinha. Então, eu tenho como eu meio que prever onde vai ser essa queda para me comprar de novo, porque eu quero comprar quando o ativo estiver barato, para me lucrar quando ele valorizar de novo. Então, a linha de tendência, ela serve muito para a gente medir essa tendência, essa escadinha, e tentar fazer alguma previsão, né? Então, o preço fez um fundo, fez um segundo fundo. Então, a partir do terceiro fundo, eu começo a me posicionar para tentar buscar uma compra, onde eu vou ter um risco curto e um alvo interessante, tranquilo? Um alvo melhor do que quando eu perco. E na linha de tendência de baixa, a mesma coisa, né? E aí você pode usar a linha de tendência de alta e de baixa juntas aqui, entendeu? Igual vocês viram aí, né? A gente tinha um mercado caindo aqui, e o mercado começou a subir aqui, ó. Então, mesmo no meio dessa queda, eu ainda consegui fazer uma compra aqui de curto prazo, por exemplo, entendeu? E aí, onde o mercado foi e furou essa linha, né? E aí você pode ou dar continuidade para essa linha, que lá na frente ela pode ser tocada de novo para dar uma venda, ou você pode deixar essa linha morta aqui, ó, só nesse período, pô, rompeu, furou demais. Eu vou começar a construir uma nova linha, por isso vem, faz um novo topo, e você começa uma nova linha, que você quer pegar um movimento um pouco mais curto, né? Você já traçou de novo uma segunda linha, e aí o preço bateu aqui, ficou enroscando, desceu. Quando ele tocou aqui de novo, você apertou a sua venda, pegou mais uma venda, entendeu? Até que ele fure de novo essa linha ou não, e você começa uma nova linha daqui, né? Então você pode trabalhar com várias linhas dentro de outras linhas, e aí de repente essa linha aqui é perdida. Olha que legal, isso aqui vai ser legal, pessoal. Essa linha aqui que você está trabalhando agora, ela é perdida. Quando ela é perdida, eu quero tentar prever, pô, furou essa linha, onde que ele pode estar indo? E aí onde você pode pegar essa linha lá de trás que deu esse toque aqui e acertar ele. Então, de repente, o rompimento dessa linha anterior aqui, ó, pode ser que o preço esteja vindo testar essa linha que vem de lá de trás. E aí você pode arriscar também uma venda a favor do movimento que está vindo e etc. Beleza, pessoal? Eu passei aqui uma ideia bem simples, só para vocês entenderem para que serve essas linhas no Price Action. Então, o pessoal que for bem iniciante, sempre vai ver pessoal fazendo mais riscos no gráfico e talvez não entendendo. Ele quer fazer medições para medir probabilidades, beleza? Probabilidades no gráfico, tranquilo? Então, é para isso que servem essas linhas, que são chamadas de linha para medir tendência. Então, tem a linha diagonal para cima e a linha diagonal para baixo, que mede a tendência de alta ou de baixa, já que a gente sabe que o mercado sempre está fazendo essa escadinha para baixo ou essa escadinha para cima. E a gente vai usar a linha para tentar fazer uma previsão do provável ponto de compra nesse caso, ou no provável ponto de venda nesse caso. Tranquilo? Tem outras variações também que nas próximas aulas eu vou estar falando. E também tem agora o suporte e resistência, que seria o quê? O suporte e resistência é utilizado tanto para mercado lateral quanto para mercado em tendência. Vou estar pegando um exemplo aqui, melhor, subindo nessa escadinha de alta, tá vendo? Ó, a escadinha de alta que eu falei para vocês, né? Aí chega um momento que ele desce e não sobe mais e nem cai. Ele entra no estágio que a gente fala de indecisão, lateralização. Então, o cidadão está aqui trabalhando com a linha de tendência dele, ó. E aí, toda vez que cai, que chega perto da linha, então vem aqui. Aqui a gente tinha até uma linha um pouco maior, tá vendo aquela ideia da linha lá, ó? Quando perde, ele quer se aproximar dessa linha aqui. Ele sobe e se bate realmente na linha de volta, né? Então vai chegar um momento em que o preço vai furar essa linha. Aí você precisa que ele perdesse esse fundo para começar uma escadinha de baixa, né? Ele não perde esse fundo, você precisa que ganhe esse topo para mostrar que ele quer continuar subindo. Ele não perde o topo nem o fundo, ou seja, ele começa a entrar no estágio de lateralização, onde você vai marcar o que a gente chama de suporte e resistência. Então você vai traçar os picos mais altos. Logo quando o mercado entrar nesse estágio de lateralização, você pega os picos mais altos primeiro, né? Esse fundo,
depois o preço vai andando lá na frente, você vai dando uma consertada nessas linhas. Então, ó, coloquei os picos mais altos e mais baixos. Tá aqui. Então, como que vai funcionar essa ideia aqui agora? Então, vamos pôr que o preço fez esse pico aqui, né? Aí ele rompeu essa linha de tendência daqui. E você precisava que ele perdesse esse fundo. Aí ele vai e bate exatamente nesse fundo aqui, não perde, começa a subir. Então, já tenho um suporte aqui e uma resistência aqui, ó. Né? Que é marcado só por um ponto. A resistência pode ser marcada por um ponto. Aí o preço sobe e bate bem lá em cima, ó, e já dá uma queda. Bate de novo lá, ó, e já dá uma queda. Então você vê que a resistência é uma probabilidade da gente acertar uma venda. Beleza? É uma probabilidade. E que hora eu compro na resistência? A gente não compra a resistência. Então vamos abordar um tema aqui muito importante. Beleza? Quando o preço tiver batendo no suporte e resistência, no suporte a gente compra, beleza? E na resistência a gente vende, tranquilo? Ah, Del, mas eu vi gente falando que tá chegando na resistência e ele quer comprar, e a resistência falou aí que é para venda, e o suporte é para compra. Calma, como que funciona essa compra na resistência? Algum momento do gráfico ele vai passar daqui para cá, para começar a tendência de queda ou de alta. E como a gente identifica essa oportunidade? A gente vai esperar o preço passar e montar a estrutura de alta, ou seja, furar e voltar para subir, tranquilo? Isso é chamado de pullback, esse retorno, a gente vai estar falando mais sobre isso. E por quê? E que aconteceu aqui agora? Que era uma resistência, não era, pessoal? Quando o preço fura e vem de encontro à linha horizontal, essa linha agora virou suporte, entenderam? Então, no suporte, o que eu faço? Compro. Então, como que funcionou? O preço furou, passou por uma resistência, que é um ponto vendedor até então. Enquanto o preço não passar, eu só penso em venda. Mas ele furou agora. E agora, Del, o que eu faço? Agora você vai continuar comprando no suporte. Pô, mas aqui tinha uma resistência, não tem suporte. Mas se o preço retornar, essa linha se transforma em suporte, porque ela está embaixo do preço agora. E aí, aqui é compra. Mesma coisa aqui, ó, se ele furar o suporte e voltar, aqui vira uma resistência. Né? Porque está acima do preço, então a resistência eu não quero vender. Então, suporte eu compro, beleza? Resistência eu vendo, é só marcar isso, é venda. Então, resistência eu quero vender, porque o preço normalmente fica fazendo isso aqui, ó. Aí a hora que ele furar, o que era suporte, o que era resistência vira suporte, e o que era suporte vira resistência, para você poder trabalhar ao contrário. E foi exatamente o que aconteceu aqui, ó. O preço bateu a primeira vez aqui, bateu a primeira vez aqui. Então, aqui eu quero o quê, pessoal? Vender, porque é resistência. E aqui nessa linha eu quero o quê, pessoal? Eu quero comprar. Então, já tenho isso na cabeça, mas não é comprar por comprar. A gente vai explicar como eu identifico que deu realmente uma compra, beleza? Aí o preço foi subindo, ó. Ele tocou uma vez aqui, ó, já caiu, já deu uma venda. Ele tocou lá de novo, deu outra venda, e caiu o preço. Aí chegou aqui, eu quero o quê? Comprar. Aí o preço bate aqui, ó. E sobe, já deu compra, bate de novo, sobe, deu outra compra. Você tá vendo? Vai chegar um momento em que o preço vai furar, ó. Ele furou, pô, Del, eu vendo então aqui? Não, beleza? Você vai procurar por vendas quando ele voltar pra cá, tranquilo? Então, geralmente é assim que vai funcionar. Então, e outra, não é só, ah, então ele voltou com, eu vendi, Del, ó. Ele desceu, vou explicar isso aqui, só pra deixar bem claro. Ele desceu, ele subiu, eu já vou apertar a venda, não. Você vai ter que esperar os padrões de candles ou algum indicativo que te mostre que ele respeitou essa linha, beleza? E que vai realmente dar venda. No entanto, se você for ver, até o preço descer um pouco aqui. Mas a gente vai estar entrando nesse detalhe mais para frente. Por enquanto, quem for iniciante vai treinando só as marcações e ver o que acontece nessas marcações, beleza? Né? Aí o preço vem, furou, né? Depois eu entro no detalhe que não deu a venda. Aí ele volta de novo lá, ó. Volta de novo lá, ó. Aí ele bateu e aconteceu o quê? Caiu, beleza? Aí chegou aqui, ó, o preço furou e fez aquele zigue-zague que eu falei para vocês aqui, ó. Voltou aqui, ó, e perdeu o fundo. Na estrutura de queda, o que eu preciso, pessoal? Que ele faça um fundo, um topo e um rompa o fundo anterior, que eu entendo que o preço quer continuar caindo, né? Nesse caso aqui não aconteceu, ó, ele deu um fundo, um topo e não perdeu o fundo anterior. Então não mostrou que ia continuar. Aqui nesse caso ele fez diferente, ele veio, voltou. Então aqui que era um suporte, né? O preço estava vindo de cima para baixo, então aqui era um suporte. Quando ele rompeu, aqui virou resistência. Então ele voltou, tocou na resistência, eu quero vender. Ele perdeu o fundo, eu vendi com stop aqui
e ganhei esse lucro aqui. Depois a gente vai falar, pô, Del, como que eu sei até onde vai essa queda? A gente vai estar falando nos próximos vídeos, beleza? De price action. E aí você vê que quando o preço retorna aqui, ó, aqui agora era suporte, quando estava vindo o preço daqui, né, essa linha era suporte, aí rompeu, aqui virou resistência automaticamente. Resistência eu penso em o que, pessoal? Vender, beleza? Ou eu evito a compra. O preço desce, ele volta lá e bate e cede, tá vendo? Bate de novo, até fura, cede, passa, cede, bate, desce. Então você vê que a resistência sempre está gerando vendas. Beleza? Pode ser vendas longas ou pode ser vendas curtinhas, mas mostra que esse ponto aqui, ele é um ponto que é difícil passar o comprador fácil. Até que um momento ele fura. E olha o que ele faz quando ele fura. Então aqui agora o preço está subindo. Então se ele está subindo aqui é uma resistência. Aí ele fura. Aí o que, que ele fez? Desceu. Aqui agora virou suporte. Né? Ele era resistência porque o preço estava embaixo dessa zona, dessa linha que eu marquei. Só que quando ele furou, ele acabou de virar suporte. Quando ele volta, o que eu quero fazer no suporte? Comprar. O preço bate e rompe o topo anterior. O que eu preciso numa estrutura de alta? Eu preciso que ele perca topos para falar, quero continuar subindo. Ele fez um topo, fez um fundo que respeitou o que agora virou suporte, perdeu o topo anterior e aí o preço subiu, beleza? Então, basicamente, é isso que eu queria passar para você do básico do Price Action, pessoal. Nesse primeiro vídeo aí dessa série Price Action, né, que é lendo o preço livre de indicadores. E aqui eu não vou, não tô, no meu intuito aqui nessas aulas não é falar que o Price Action ou que indicadores não é bom ou que deixa de ser bom. A gente vai falar sobre indicadores mais pra frente, mas primeiro eu queria passar a visão de entendendo o andamento do preço do gráfico livre de nada, beleza? Porque muitas vezes vocês veem aquelas telas cheias de coisas e aquilo não quer dizer que seja ruim. Mas é que o cara já entendeu o gráfico, ele sem nada primeiro, para ele adicionando elementos que possam melhorar a visão dele e a tomada de decisão dele. Tranquilo, pessoal? Então fica esse primeiro vídeo aqui como número 1. Eu tenho uma live aí também que eu vou deixar aqui numa playlist para vocês irem olhando. E eu vou estar durante a semana aí postando mais vídeos dessa sequência do Price Action. Valeu, galera! E até o próximo vídeo. Fui!